O mundo da internet é como um monstro faminto que se alimenta a todo momento e não se vê satisfeito. E o alimento desse monstro é a polêmica. A polêmica da vez veio de uma influencer chamada Luísa Moraleida. A moça de 25 anos é atriz e jornalista, mas ganhou notoriedade nas redes sociais por compartilhar sua rotina saudável de alimentação vegana, minimalista e o seu estilo de vida de modo geral. Suas dicas vão desde yoga e meditação a como fazer um hambúrguer vegano. Entretanto, sua última dica no Instagram gerou uma grande polêmica. Isso porque a moça postou uma foto de seu rosto coberto de sangue menstrual. Na publicação, a jovem explicou os supostos benefícios dessa prática. Inspirada na corrente do sagrado feminino, essa máscara facial seria um ótimo ritual de skincare, ou seja, de cuidados com a pele. Obviamente que uma publicação como essa não passaria ilesa pela internet. Muita gente estranhou o hábito de cuidado com a pele de Luísa, e alguns especialistas até se manifestaram contra a prática. A moça, que é mineira, considera o sangue menstrual uma fonte riquíssima de minerais e nutrientes. Luísa começou o hábito no ano passado, quando percebeu que, embora tivesse uma relação positiva com a menstruação, ainda possuía preconceitos e tabus. Para ela, a sociedade criou em torno do sangue menstrual a sensação de algo sujo, nojento, trabalhoso, doloroso ou mesmo pecaminoso. E sustenta que esse estigma está completamente errado, pois é algo natural e permanente na vida de muitas mulheres. A influencer começa seu post perguntando ao leitor se quer ter uma pele de bebê. Na sequência, explica que o sangue menstrual é regenerador, rejuvenescedor, fonte riquíssima de minerais e nutrientes. De acordo com a influenciadora, há uma relação de ancestralidade com o ciclo menstrual, deixada de lado ao longo dos anos. Luísa explica que em um passado remoto as pessoas se juntavam em tendas vermelhas para reverenciar o momento sagrado da menstruação. As anciãs passavam seus conhecimentos para as mais novas, e todas compartilhavam segredos, rituais e ensinamentos antigos. Diversos dermatologistas se manifestaram através do próprio Instagram para dizer que o procedimento não é tão maravilhoso como apontado pela influencer, não. E mais do que isso, pode ser prejudicial à pele. O dermatologista Abdo Salomão, membro da Sociedade Brasileira de Dermatologia e da American Academy of Dermatology, em entrevista ao portal UOL, disse que o sangue menstrual possui sim alguns nutrientes. No entanto, isso não significa que essas propriedades são transferidas para a pele. Não há nenhuma comprovação científica de que a aplicação de sangue menstrual na face possa causar benefícios. Porém, o dermatologista salienta que pode ter efeitos negativos. Segundo ele, esse sangue não é estéril, ele passa pela vagina, é contaminado e acaba não sendo saudável para a pele. A parte de plasma rica em plaqueta é mínima, de apenas 1%, e portanto há outros meios que são comprovadamente eficazes no tratamento da pele. A influenciadora utiliza a máscara de sangue de 1 a 3 vezes durante o ciclo, diluída em água filtrada e soro fisiológico, ou misturada com argila. A aplicação é feita com as pontas dos dedos, ou com a ajuda de uma espátula de madeira. A moça diz que aprender a ver o próprio sangue com amor é uma resistência e uma revolução pacífica. Luísa entende as recomendações médicas contrárias, mas se sustenta na experiência pessoal como principal fonte a seguir.